O Bolsonaro é mais próximo do diabo do que de Jesus Cristo. Bolsonaro é, se tivesse que ele se alinha facilmente nas hostes do diabo, de Satanás, do demônio. Porque a construção cultural da figura do diabo, o que que é? É o mal, é o contrário, é o violento, é o perverso. Só tem uma utilidade do pobre no nosso país aqui. Votar. Tinta eleitor na mão e com diploma de burro no bolso. Ora, imaginemos não, lembremos, uma pandemia. O presidente da República imitar uma pessoa com falta de ar. Como você estiver sentindo falta de ar, você vai para o hospital para fazer o quê? Isso é uma atitude cristã? E como é que alguém vai dizer que não, isso é cristão? Cristão não, isso é coisa do diabo, Satanás, demônio. Nunca vi, gente. A pessoa viu que estava todo mundo na crise do coronavírus, o cara debochando da saúde. O que que eu posso fazer por quem morreu? O pobre estava se sensibilizando com o rico, um querendo ajudar o outro. E o presidente nem aí pra gente. Falava, não, mas ele diz que é a favor da família, diz que vai mudar, diz que é isso e aquilo. Mudou foi nada. Então, eu acho que é isso que tem que ser lembrado, tem que ser que mesmo no paradigma da religiosidade, no crivo da religiosidade, o Bolsonaro não passa.